Permaneçam em Cristo assim, ouvindo, meditando a palavra, se confessando frequentemente, se alimentando do corpo e sangue do Senhor. E Ele permanecerá com vocês até o céu. Fernando e Jéssica, eu vos pergunto, perante a igreja, é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio, ides prometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que o prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor e alegria os filhos que Deus vos confiaram, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Eu, Fernando, te recebo, Jéssica, por minha esposa, e te prometo ser fiel, te amar, te respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Eu, Jéssica, te recebo, Fernando, por meu esposo, e te prometo ser fiel, te amar, te respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossas vidas. We can leave these streets, we can leave this town. Play hide and seek to a lost and found. And all I feel is all I know. If we stay here, we'll lose our souls. And all I feel is all I know. Have no fear, you're not alone. And run with me till our lungs give out. You won't know. We can leave this town, play hide and seek, to a lost and found, to a lost and found. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus que abençoou os nossos primeiros pais no paraíso, confirme e abençoe em Cristo este compromisso que manifestastes perante a igreja. Ninguém separe o que Deus uniu. Just count this.
stars when you're not here with me. The midnight sky will keep you company. I keep what I promised. Don't give up my love. I'll meet you where we started once more. I will one day and night to be back by your side when you're alone. See the moon, see the moon, see the moon. Bendigamos ao Senhor. Graças a Deus. Como sinal visível desta aliança invisível que foi estabelecida, três sim que se encontraram, três vontades, três corações que se uniram para sempre, de forma secreta e sobrenatural. E vocês vão carregar uma aliança que vão recordar e ser memorial desta união com Cristo, a três. Vamos acolher as alianças que vocês vão trazer no corpo, sempre como lembrança deste mistério. Pai de bondade, abençoai, santificai essas alianças que ides entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Fernando, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Jéssica, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O amor e a paz permaneçam no coração de vossa filha Jéssica, que ela busque o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confie o seu marido, Fernando, que saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e co-herdeira da vida divina, e amando-a com aquele amor com que Cristo amou a sua igreja. Nós vos pedimos, ó Pai, que estes vossos filhos permaneçam firmes na fé, amem os vossos mandamentos, que se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Após uma vida longa e feliz, alcancem o céu e o convívio dos anjos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Eu vos declaro, marido e mulher, pode beijar a esposa.
Boa noite a todos. Queria agradecer primeiramente a Deus e a todos os meus amigos e convidados. Agradecer aos meus pais, ao meu sogro, à minha sogra, às minhas irmãs, ao meu cunhado e a toda a minha família e meus amigos aqui presentes. E vamos curtir a festa, que é longa hoje, hein? Gente, eu faço minhas palavras do noivo. Quero agradecer meus pais, minha sogra, meu sogro, meu irmão, minhas cunhadas que são como irmãs pra mim, que me aguentaram todo esse processo. Minha mãe, tadinha, né? Só eu sei o que eu fiz. Todas as minhas amigas, amigos, todo mundo que tá aqui é muito especial pra gente. E aproveitem muito, porque é uma festa nossa, mas para vocês aproveitarem conosco. Keep me safe up in the clouds, cause I can't come raining down. Make the monsters sleep in my mind. Sing your lullaby. We'll be right back.